始めるか。 Aí, boa noite, boa noite. O que tá acontecendo com o teammate que tá vindo boss novo todo dia pra comprar? Ontem eu perdi o teammate, então perdi o boss. Hoje tinha Nightmare, né? Eu peguei. Teve ontem. Não era Kyo, não, né? Psyche. Essa aqui talvez faça falta. Ralph morrendo no primeiro round é trágico. Pior que hoje eu fiz quase tudo já. Só falta teammate. Não tô conseguindo upar boss porque tá vindo os importantes. Ah, não tem problema. O mais importante nos primeiros dias é você pegar os boss e farmar ponto pra pegar mais item, mais boss e mais up. Se você depende desses bonecos comprados, não importa se você pega rápido ou demora. Afinal, você precisa deles pra ganhar. Ok.
Eu tenho Elizabeth, não. Macaco é chato. Vê se eu vou alternar pra Bear Genesis. Ficar com ele. Se eu colocar mais a P15, eu vou. Acabar. Tipo esse. Se eu não ganhar isso, é o fim. Não ter prioridade não ajuda. Foi um péssimo ult do Nightmare. Apesar de eu acho que eu consigo matar ela. Preciso roubar rage do H. Mudadana. Come on. Double spook. Asobi wa owari da. Pior que acho que eu vou precisar do ult do Instinct pra matar o Magak. Ah, ele tem. Mas acho que é win. Não tem tanque, ainda tem todos os meus tanques. O Ash. Instinct tá amaldiçoado, pode ser que o Ash mate ele. Come on. Psyche. Parece que meu instinto não vai aguentar mais um ult desses. Pode ser que eu perca. É, morrer, vai morrer os dois. Nossa, ganhei.
Ok. Aqui eu acho que é pela vida, né? Não pela quantidade de boneco. Mas importa. Porque já foi meus apequins, só tem goênico agora. Cai. É, Mukai Tung já não dá pra ganhar nem a Goênico. Bem que eu tenho Tung também, hein? Informação. Ele guardou flame. Talvez eu devesse ter guardado algum desses. Ele tem muita coisa. Pior que o último tava bem mais fácil que esse. Não tem como. Ah, eu esqueci do Tung. LOL. Próximo. Começou cedo, não, tô no horário normal. Vixe, level baixo, só que do server 70 e pouco. Geralmente os caras que chega desses servers que chega aqui é baleia.
Mega Fire. Ainda não é problema. Ah, não tem Ateno. Então vai ter que ser Mai. Omega Instinct contra Goênico. Eu acho que eu perco, mas vou ter que tentar. Full controlado. Tipo, ele podia controlar ela, roubar a rave dela. Soul Burning. Um aqui. Também a Goênico soltou uma vez e já tá no quinto round. Ajuda. Eu realmente precisava do ult dela. Se o Instinct roubar rage aqui, é o fim. Tudo indica que ele vai fazer isso. Ah, não. Nossa, tô dando sorte que ele não tem skill. Corta, ela some, volta. Puta. Skill, some. Okay. Eu dei sorte que ele não roubou rage nos últimos rounds. Nossa, tá Ash banido. Ele está banido. Ah, Ash tá banido. Vamos ver se ele não vai colocar nada. Ah, Flame. Flame e Psyche, eita. Ok. Lembra do Tung, é...
Vai ser Tung, Tiger Genesis com Magak. Se ele tem mais uma coisa, talvez não. Tung, Magak, só que tá heavy, então tá safe. Nossa, eu tenho Nightmare. Peraí, eu posso fazer Bear ainda? Ah, eu gastei o Chris. Vamos só fazer. Não sei se era melhor Tung ou Nightmare. Os dois estão fracos. Okay, tem prioridade, tem o Kios. Soul Burn. Acho que tá fácil. Ele não tem nada que tira control. Eu tenho. Foi isso. Chico Gabo é o fim. Já posso quitar já. Tentar ganhar uma pelo menos. Nightmare Water. Todos que não são imunes
foram controlados. Só o Magá que não foi. Batalha das baleias, né? Não deu nada. Nossa, eu queria esse ult nela pra dar crit. Nossa, foi feio. A segunda luta eu vou colocar tudo pra ver se eu consigo ganhar. Mas improvável. Quando ganha, ganha mais pontos também. A princípio. Nem vou tentar guardar pra última. O Yair não tá economizando, acho que já era. Ah, tá banido. Eu tenho essa informação. Será que coloco Ignis? Adianta alguma coisa? Snake Genesis. Não. Esse ult sem voz aí. Tem como eu ganhar que salvou o dia? Né?
Eli, eu tô dando sorte. Apesar de eu não pegar a dupla karatê, tô atacando cedo e aí os caras não fazem draw ainda. E aí esse cara aqui já tá com muito pouco ponto. Acho que ele pode ter feito draw e não ter modificado o time. Finalizei todo mundo. Que eu faço agora? Pior que eu acho que só falta arena. Deixa eu ver o torneio como que tá. Nossa, eu já perdi dois já. Magai perdeu pra Athena, Mizushi pro Oswald. Uma vez mina, eu ataquei de manhã, mas não sei como que tá agora. Ainda tem mais uma chance pra atacar. Sério que eu vou perder por causa desse stun? Porque aí eu teria um ult a mais. Pelo menos. E aí tem esse bug do rage. Se tivesse guardia nele, não sofria com isso. É. O pior é que eu tenho material, pelo menos livro, pra upar Guardian. Foi uma coisa. No momento, o Mizu está com esse Lich aqui. Não é nada mal, ele pode acertar todo mundo e roubar 20% de damage de todo mundo. Agora o Guardian não deixa ele tomar control. E aí esse Lich ia ir pro Magaki. E a função dele ia ser esse aqui, reduzir defesa dos caras. Precisaria estar vivo também, era só ativar. Eu podia upar esse Guardian. Veremos no próximo evento. Limited Chest. Tem uma chance gratuita. Jenna dá mal.
A Bossara. 7 mil pontos. Night Kids. Hugo. José Bananas, 1000 pontos. Com 1000 pontos não dá pra pegar o boneco, né? Só frag. Teria que ter 2000. Então aqui só até o top 7 tem drop garantido. Por enquanto. Toca alguém que tem karatê, mas não tem ninguém. Deixa eu ver se eu acho esse Hugo Bertoluzzi. Mas ele tá muito fraco. Hugo Driven Mune. Quem que era? Night Kids. Esse é o Driven Mune, só que olha o power dele. 1 milhão. Mas ele nem colocou no time. Ele só gastou. LOL. Só queria o rank só. Pior que o pessoal do outro server 14 também ninguém pegou. Nada. Estranho, não tem Hugo no listo. Será que eu deletei ele? Talvez. Procurar na arena os dos outros server. A Bleed não pegou. Salino não, Chaiman não, Sebink não, Ufian não, Rod não, El também não, ninguém pegou. Ninguém gosta do karatê. Trágico. É. Karatê errado. Ok. Porque o Chosen não tá no rank do Limited Chest? Sei lá. Ele gastou na cola, né? Então. Talvez não tenha diamante agora. Ok, a arena foi. Mina. Tem um ataque, ninguém me atacou. Que coisa. Cara que vai em todos os boss. Não, ele não pegou Terico, né?
Nossa, diamante. Pior que hoje eu dei sorte, já peguei vários diamantes. Se eu atacar esse é meio perigoso dele me derrubar. Se bem que... Talvez não. Porque se ele me atacar, eu vou atacar de volta amanhã. Não tem muito o que fazer, vamos ver essa luta. Nossa, tá muito easy. Acho que é por causa da prioridade. Ok. Parece a tela verde aqui, sim. Nossa, deu uma cochilada. LOL. Acho que tá acabando já. Pegar arena, pegar comida. Fechou. Anos, é, tá quase. Ah, aqui eu peguei já os livros. Aqui também nada de bom. Tem 80 anos? Não, tá quase. Essa bolinha. Mata que ele morreu já. Okay. Que clube battle. Hoje é dia das mulheres, mas só domina. Cadê o Masato? Onde ontem eu fui bem? 7 wins. Tem Honor, mas não é uma boa hora. Teria que mudar os equipes. É, então só resta atacar o Bleed. Thank you.
Pior que não tem nenhuma luta interessante, nada. Nada de nada. Mas será que essa Athena ganha? Vai se matar o Shion, apesar... Tipo, ela tem power, né? Bom, no Cat Storm, stack de Burn mata Maturi rápido. Eu notei que às vezes acontece desses bonecos que desaparecem e volta, eles morrem. Não é o caso da Maturi. Fica imune. Imune não. Ele quer shield. Lembra se ele quebrar o shield fácil. Talvez não na minha cabeça. De caga o Nick. Não, porque não é essa tradução, porque caga no os traduz pra isso aí. Eu não sei se tem tradução. Aliás, Arena. 3 minutos. Bom, de qualquer forma, não tem como ganhar dele, né? Acho que eu só vou atacar ele. Não vou ganhar mesmo. Até a voz tá de sono. É. Pior que ontem eu dormi muito e não adianta. Pior que tem dias que eu não durmo, eu durmo umas 5 horas. E aí eu tenho que cobrir isso no outro dia, mas acaba não cobrindo. Aí eu fico só com sono todos os dias e não acaba nunca. Por algum motivo eu não consigo dormir mais. Em outros horários. Por algum motivo, durante a live dá muita vontade de dormir em vez de fazer a live. Que coisa. ただ我のみを担当。 次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンクイックルート。
É sem chance, os tanques morrem. Dois rounds. Pior que no caso dele, a minha linha de trás não morre rápido, mas morre rápido a linha da frente. Geralmente contra os outros é o contrário, mas todo mundo atrai. Essa ninguém nem ataca mais. Pode. Seb atacou, Charman, mas é 4 horas atrás. Chosen é 7. Ok. Acho que eu vou deixar o Honor pra amanhã. Acabou. Pessoal, valeu. Até a próxima. Falou.